E aí, pessoal, professor Daniel Esteve na área, programa Olá, que tal? Aqui no Tendência Litoral. Hoje, programa solo, semana passada tivemos a entrevista do professor Fábio Guins, né? Então, vocês sabem, a cada 15 dias a gente tem um tema diferente de programa. E, cara, hoje vocês vão ver um pouco de idiomas, mas eu lá no começo do programa prometi para vocês que a gente ia ter também pitadas de cinema. E o nosso programa hoje vai falar sobre cinema. Especificamente, vamos falar sobre uma série que é uma das séries mais vistas no mundo. Quem está ouvindo esse programa agora sabe do que eu estou falando. Estou falando de La Casa de Papel. Amanhã, 3 de dezembro, estreia a última parte da última temporada de La Casa de Papel. La Casa de Papel é um fenômeno de sucesso em todos os níveis possíveis e imagináveis da história do streaming, da história do cinema, de tudo que tu possa imaginar. La Casa de Papel, ela é simplesmente fantástica, absurda, tudo de bom. Ela é uma química perfeita entre o que pode acontecer de melhor em torno do cinema. O que acontece? Eu sempre digo isso quando a gente conversa sobre cinema, né? Algumas coisas contribuem para que um filme ou uma série tenham um resultado satisfatório, né? Eu costumo dizer que isso é uma química perfeita entre roteiro, direção, atores. E o que nós tivemos em La Casa de Papel foi fantástico. Primeiramente, um roteiro maravilhoso, né? Um roteiro audacioso e uma direção inteligente, porque não sei se você sabe, vou contar algumas novidades aqui, né? Algumas curiosidades a respeito de La Casa de Papel, que a primeira temporada de La Casa de Papel, elas foram, a primeira e a segunda, na verdade, elas foram rodadas totalmente na Espanha, né, com o auxílio do cinema espanhol, com a TVE, que é uma televisão espanhola internacional, e um orçamento muito baixo. Então, os caras fizeram um milagre em cima daquilo que tinham. Tá? La Casa de Papel teve duas temporadas, porque a primeira temporada estourou na Espanha, e a segunda temporada, por algum motivo que eles não sabem entender, ela foi perdendo audiência. Tá? Tem um documentário que eu recomendo a vocês que vejam, está disponível na Netflix, que é um documentário que fala sobre a Casa de Papel, das primeiras duas, três temporadas, muito interessante. Tá? O que eu estou contando aqui aparece lá, se tu não tiver paciência de ver, eu vou fazendo um resumão aqui para ti. Tá? Eles fizeram uma Casa de Papel, foi um sucesso na Espanha, e venderam para a Netflix. A Netflix se interessou pelo produto e comprou La Casa de Papel e colocou na plataforma Netflix com o nome de Money Heist, né? Que é mais ou menos, em tradução livre, roubo de dinheiro, né? Assalto, roubo, enfim, né? Money Heist. Foi um fenômeno. Em pouco tempo, a série Money Heist, ou La Casa de Papel, se tornou a série televisiva mais vista em todo o mundo. Em todos os pontos do globo aonde a Netflix está, e a Netflix está em todos os pontos do globo, La Casa de Papel ocupou o primeiro lugar em todos eles. É um fenômeno que só agora foi repetido pela série Round 6. Né, que apareceu agora na Netflix também. Round 6 foi também um fenômeno, mas Round 6 quase pega a fórmula de La Casa de Papel, com um bom roteiro, boa direção, bons atores. Mas, claro, né, a Round 6, na minha opinião, deixa um pouco a desejar em alguns quesitos. Apesar de ser muito boa, eu gostei muito de Round 6, né, mas em comparação à La Casa de Papel, ainda acho que La Casa de Papel é melhor. Mas isso é uma
Isso é uma discussão que muitos vão dizer que sim, que não, né? Essa é a opinião do apresentador do programa, nada mais, né? Até porque o apresentador do programa, por ter uma origem espanhola, evidentemente que vai sempre puxar a brasa para o assado da Espanha e para o assado do espanhol. Mas está ótimo, né? Então, pessoal, La Casa de Papel é uma simbiose perfeita, né? Nós temos aí atores maravilhosos e atores que, no cinema espanhol, eram atores que ocupavam um certo espaço, não eram eles o primeiro time de atores espanhóis, né? É o caso, por exemplo, do professor, né? O nosso ator, nosso diretor, ator Álvaro Morte, que interpreta o professor, o personagem de Sergio Marquina, é um ator fantástico. Tu vai encontrar ele em outros filmes, mas ele ocupando papéis coadjuvantes. Mas em La Casa de Papel, ele encarna o professor, né? Álvaro Morte é um ator sensacional, né? Ele pode ser visto em outro filme espanhol num papel secundário, mas muito interessante, como o marido da protagonista do filme, no filme Durante la Tormenta, Durante a Tormenta, ele aparece lá. Né? Berlim. Né? Cara fantástico, um ator maravilhoso, né? Mas que teve seu auge na Casa de Papel. Úrsula Corberó, a nossa grande Tóquio, né? Que é uma atriz fantástica, né? É uma atriz fantástica. É uma atriz que ganhou uma projeção internacional, né? Ela vai fazer agora um novo filme, G.I. Joe, né? Ela vai ser a baronesa. Só retomando, Berlim, o nome do ator é Pedro Alonso, baita ator. E aí a gente vai para os outros, né? Jaime Lorente, que é o Denver, Esther Acerbo, que é a Estocolmo, que depois, na primeira temporada, tem aquela... Eles se envolvem, né? Itziar Ituño. Olha só, quem é que disse que quando fala de cinema não se ensina espanhol? Itziar Ituño. É um nome basco do norte da Espanha, por isso que ela tem esse nome. Itziar Ituño, que é a nossa Lisboa. Né? Paco Tous, ator catalão, que faz o grande, inesquecível... pai do Denver, né? Fantástico ator, Moscou, né? Numa interpretação absurda, né? Darko Peric, que é um ator de origem sérvia, né? Que é o nosso amigo Helsinki, né? E vários outros ali que vão aparecendo depois, né? Nas outras temporadas. Tem que fazer uma homenagem, né? um lembrete aqui a Rodrigo de la Serna. Rodrigo de la Serna é o ator que interpreta o Palermo nas novas temporadas. Rodrigo de la Serna é um ator que interpretou lá atrás, em 1994, junto com Gael García Bernal, aquele filme maravilhoso, Diários de Motocicleta, que é a caminhada do Che Guevara e do melhor amigo dele por toda a América Latina até a Venezuela, que eles foram, né? E é um filme maravilhoso, um filme muito bom, muito, muito bacana, o filme em si, né? E o Rodrigo de la Serna é o personagem muito bom que estava naquele filme e que agora, quase 25 anos depois, retorna aí ao mundo do cinema, com esse papel de monta, que a gente fala, como o Palermo. Eu vejo, assim, La Casa de Papel como um grande sucesso de público, de audiência, justamente porque ele provocou, e agora eu vou trazer um pouco brasa para o meu assado, ele provocou que pessoas que não tinham a menor intimidade com a língua espanhola, que pudessem ter essa intimidade, né? O assalto, ele acontece em Madrid. O assalto acontece em Madrid. Então, a ação do filme toda acontece em Madrid, capital da Espanha. Tanto de um filme, tanto de uma temporada, quanto da outra. Tá? Então,
E é interessante, né? É interessante a questão da Casa de Papel. Claro, né? A questão ficcional, né, do filme, a questão ficcional de vamos assaltar, como eles falam na série, La Casa de Moneda e Timbre, né? É como se eles fossem assaltar a Casa da Moeda aqui no Brasil, né? E eles entram em dilemas morais, né? Eles entram em dilemas morais porque eles não estão roubando o dinheiro de ninguém. Eles ficaram lá 130 horas e eles imprimiram 2 bilhões e 400 mil euros. Dinheiro quente, dinheiro que existe, né? Mas que foi impresso por eles. Eles imprimiram. Então, a loucura toda aí é que eles não estão roubando dinheiro de ninguém, né? Então, eu não vou entrar nessas questões, na polêmica moral da coisa, porque, né, eu parto do princípio básico de que isso é uma obra ficcional, né? É uma obra ficcional. E por ser uma obra ficcional, a gente não tem que entrar no debate moral da história, né? A gente sabe, né, trazendo para a realidade, que assalto é um assalto e um assalto é um crime. Ponto final, né? Isso a gente não vai discutir. Nós vamos discutir justamente isso, é a questão a questão bacana da história, que é esse enredo que que coloca eles ali, né? Os dramas morais de cada um, como é que cada um foi parar naquele lugar, como é que cada um foi parar num assalto a banco, né? E o que me deixa mais feliz, o que me deixou mais feliz como professor de espanhol que sou, é o que eu estava comentando com vocês. La Casa de Papel fez com que pessoas se dessem conta da importância da língua espanhola. Foram pesquisar o que eram as expressões idiomáticas que eles usavam, né, as palavras que eles usavam. E isso fez com que a língua espanhola se tornasse, durante um bom tempo, e provavelmente a partir de amanhã, dia 3, aonde vai ter a parte final de La Casa de Papel, mais uma vez protagonista. Porque, quer queira, quer não queira, nós vivemos num mundo de blockbusters. E esse mundo de blockbusters, eles vêm da onde? Eles vêm dos Estados Unidos. Então, a gente acaba consumindo muita coisa norte-americana, muitos filmes norte-americanos. E eu acho interessante que La Casa de Papel fez com que muita gente abrisse o seu horizonte para outro tipo de cinema. Por exemplo, cinema francês é muito interessante, muito interessante. Tem pitadas de humor muito interessantes. Aqui em casa nós acompanhamos uma série muito boa que se chama Fauda, que é uma série israelense. Aí vocês vão dizer, pô, mas a gente nem sabia que no Israel os caras faziam, que em Israel os caras faziam filme. Fazem e de qualidade, tá? Fazem e de qualidade. Inclusive, o protagonista de Fauda, ele fez um filme, protagonizou um filme, meio israelense, meio americano, tá disponível na Netflix, chama Hit and Run, maravilhoso filme. O protagonista do filme é o protagonista da série. É o ator Lior Haas, um ator de origem israelense. E isso prova que o cinema, ele é muito mais do que somente o cinema norte-americano, de blockbusters, né, de filmes, né, que tá ótimo, é muito bom. O cinema norte-americano é maravilhoso, né? Mas o cinema norte-americano e a popularização do cinema norte-americano fez com que as pessoas também quisessem aprender inglês, né? Justamente para poder usar as frases, usar as interjeições. E eu, particularmente, acho que o cinema e a música são dois dos veículos principais para se poder aprender um idioma, tá? Eu já comentei com vocês, e como hoje o assunto é cinema, eu vou comentar. Eu sou também professor de inglês, eu falo inglês, e a minha paixão pelo inglês, porque eu sou um apaixonado por esse idioma, ela começa justamente lá atrás, quando eu era muito pequeno, com 5, 6 anos, até antes. E
Eu vejo Star Wars. Star Wars, ele marca minha vida como o primeiro grande passo para eu aprender inglês. Tá? Star Wars, como o que que o Vader falava, o que que Obi-Wan Kenobi falava, né? E como eu sou um cara que amante da ciência ficção, não poderia deixar de botar Star Trek nessa lista, tá? Em 1979, aos 3 anos de idade, minha mãe e meu pai me levaram ao cinema para ver Star Trek The Motion Picture, tá? Ou seja, o primeiro filme de Star Trek depois de 13 anos da série acabada. E eu me lembro até hoje de estar no cinema, e obviamente com 3 anos tu não entende nada, né? Mas eu me lembro ainda de certas cenas, certos fragmentos de um filme que depois de adulto eu fui rever e rever várias vezes. Mas o fato é que quando tu aprende, quando tu vê um filme, quando tu escuta uma música que tu quer, te interessa por saber o que ela diz, né, a gente vai estudar aquilo, né, e a gente gosta de estudar aquilo. Aconteceu agora com A Casa de Papel, obviamente, o fenômeno que aconteceu durante muitos e muitos anos com o cinema norte-americano. As pessoas começaram a se interessar pela língua espanhola. E muito curioso que na esteira de La Casa de Papel vieram uma série de filmes e séries espanhóis de excelente qualidade, porque a gente percebeu que o cinema espanhol estava qualificado, né? Então, por exemplo, tem uma trilogia em espanhol, que é La Trilogía Bastán, que são filmes bem legais, né? Tem N filmes, La Tribu Urbana Dance, maravilhosa, né? Um filme muito interessante. Né? Coloca lá filmes espanhóis e vai aparecer uma lista. Né? Tem um deles, uma série, que durante um bom tempo chegou a ficar também em primeiro lugar nas paradas da Netflix. Não teve tanto sucesso como La Casa de Papel, ou como Round 6, mas foi muito bem, que é Quem Matou Sarah. Essa série, diferente da La Casa de Papel, que se passa em Madrid, ela se passa na cidade do México, tá? Então, ela é uma série muito interessante, tá? Digamos que ela tem uns furos de roteiro, tá, pontuais, mas muito interessante. E aí, as pessoas com quem eu interajo pelo Instagram, tá, pelas redes sociais, começam a perceber assim, pô, mas é diferente do que se fala no México e na Espanha. É diferente. Meus alunos começaram a perceber isso. Os alunos, inclusive, de concurso público, começaram a perceber que não era bem assim, que era um troço diferente, né? Tu falar o espanhol do México e tu falar o espanhol da Espanha. Aí tu vai dizer, mas Daniel, cinema e concurso público, o que que tem a ver? Pô, tem a ver que numa prova de concurso público, eu acabo por ter um texto que pode ser um texto do México, pode ser um texto da Venezuela, do Chile, da Bolívia, da Espanha, etc, etc, etc. Então, isso é muito doido. Então, por isso que na questão da onde vem, isso repercute, inclusive, dentro do concurso público. Agora, por exemplo, tocou meu telefone celular. Isso aqui é programa ao vivo, é assim, tocou meu telefone celular. Era um aluno meu, confirmando uma aula que nós vamos ter logo após a gravação do programa, né? Que nós vamos ter logo após a gravação do programa. E é um aluno que se prepara para o concurso de acesso à carreira diplomática. Então, nós temos que fazer um processo inteiro de preparação desse aluno, né? E nessa prova do concurso de acesso à carreira diplomática, eu tenho espanhol que pode ser de qualquer lugar, da Argentina, do Chile, da Bolívia, da Venezuela, do México, da Espanha, anyway, de qualquer lugar. Então, pessoal, a gente tem tudo isso, todas essas questões o cinema nos traz. Vou citar uma outra coisa: músicas, canções. Há 2, 3 anos atrás, estourou no mercado a música mais vista de todos os tempos no YouTube: Despacito. Todo mundo queria saber o que dizia Despacito. Ah? Então, aquela música fez com que as pessoas aprendessem a cantar Despacito. Ora, pessoal, não existe uma forma de tu cantar Despacito que não seja,
obviamente, sabendo espanhol. Ah, não, mas Daniel, o Google sabe. Não, o Google não sabe. O Google, inclusive, ele erra. Tá? O Google, inclusive, ele erra nas suas questões. Ele erra, ele passa, às vezes ele erra uma frase, ele erra alguma coisa, e a gente acaba por se enganar numa tradução. Inclusive, não confiem em certas traduções de músicas que tem no YouTube, elas não são confiáveis. Tá? Às vezes as pessoas fazem de qualquer jeito, largam lá e o cara passa a acreditar. Então, qualquer coisa que estimule o nosso aprendizado é fantástico. Tá? Então, La Casa de Papel tem esse viés, La Casa de Papel tem essa pegada, La Casa de Papel tem essa história que nos faz ver. Tá? Daniel, não vi La Casa de Papel ainda. Como é que eu posso fazer? Cara, te atira a maratonar hoje. Tá? Te atira a maratonar hoje. Que na próxima semana nós vamos falar sobre isso também. Vamos falar do que tu achou, como é que não foi, né? O que tu achou da série. Tá? Então, assim, olha só. Te atira a maratonar a série. Vale a pena. La Casa de Papel é uma série maravilhosa. Tá? Certo, pessoal? Então, hoje o nosso Olá, que tal? Era isso, acaba por aqui. Semana que vem vamos falar sobre isso, vamos trazer gente que vai falar sobre essa questão de aprender idiomas com o cinema. Então, não perde. Semana que vem, quinta-feira, 19 horas, mais um programa Olá, que tal? Tamo junto, um grande abraço, fiquem com Deus. E um baita final de semana para vocês. Valeu!